Olá, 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 amigos empresários e empresárias Ouro, família Global InterGold, sejam todos muito bem-vindos a mais uma conferência de apresentação de negócios, uma conferência onde estaremos não somente compartilhando uma grande informação, a informação que eu conhecia há mais de cinco anos atrás, mas também falando um pouco a respeito de educação financeira, como você pode também... Eh, proteger e blindar seu capital e como você pode gerar ganhos em euros trabalhando com um produto sensacional, como vocês viram aí, que são barras de ouro. Então, para aquelas pessoas que não me conhecem, meu nome é Oscar de Carlos, eu sou nascido no Uruguai, vivi toda a vida no Uruguai, por isso sou filho de brasileiros, então eh, também falo um pouquinho de português. Para aquelas pessoas que já me conhecem sabem um pouco mais da nossa história, é uma satisfação estar aqui compartilhando com, com vocês, uma vez mais falando de negócios, falando desta grande proposta na qual eu eu levo mais de cinco anos eh, desenvolvendo este negócio. Pode não acreditar em nada e vamos fazer que esta seja uma das das regras desta noite. Uma das regras é que você não acredite em nada do que eu estou falando e você pesquise e tire suas próprias conclusões, porque eu sei que é muito comum. A gente ouvir hoje tantas oportunidades e tantas propostas, e cada uma é melhor que a outra, e esta é a melhor do mundo. Eu não vou dizer para vocês que esta é a melhor do mundo, posso dizer para vocês que esta é uma proposta muito boa, que dá para ganhar muito dinheiro e que dá para trabalhar com confiança, com tranquilidade, e não somente ganhar agora, mas sim construir uma carreira, construir um futuro a curto, médio e longo prazo. Então, quero, antes de começar aqui a, a apresentação, gostaria de saber se o som está ok, se estão ouvindo bem. Pode escrever aí no nosso chat aí. Guilherme também, polegar para cima lá. Tudo ok? Está ouvindo bem? Nelson Monteiro, ótimo. Professor Nilson também, ok. Maravilha. Então, vamos falar de negócios, como no tempo a ouro. Vamos. Que e sejam atentos aqui, prestem muita atenção. essa apresentação vai durar 20, 25 minutos a partir de agora, mas essa pessoa que te convidou porque está está compartilhando com você uma informação privilegiada. E quero antes de começar também mandar um abraço muito especial para nossos amigos lá da cidade de Baião. Baião estão várias pessoas em, em, uma, em um ponto de conexão. Então, um forte abraço para vocês que estão nos ouvindo aí. Desde... Sejam bem-vindos. Primeira vez. E é um... ...e ...que estão nos ouvindo aí dos diferentes... ...eu estou falando hoje ao vivo desde o México. Estamos aqui a, a uma hora da, da capital. Então, vamos, vamos começar... E vamos compartilhar uns slides aqui para poder ordenar um pouco as ideias. Peço a vocês que prestem muita atenção, porque é muito valiosa. Vamos lá. Para a empresa europeia chamada Intergold, uma empresa que atua no segmento dos metais preciosos de ouro. Agora, o que é Global Intergold? Global Intergold, como eu disse para vocês, é uma empresa europeia. Que administra, neste caso, uma plataforma de e-commerce, de comercialização de barras de ouro de uma a 100 gramas. O registro dessa empresa é em Londres e é uma empresa que, hoje, ela com este plano que vocês vão conhecer, atua há mais de nove anos no mercado. Ela vai completar, no ano 2020, 10 anos já com este mesmo sistema de negócio que vocês vão conhecer. E uma das coisas sensacionais do conceito de e-commerce é justamente que negócio da Global Intergo, ele não tem fronteiras, não tem barreiras territoriais. Atua em mais de 150 países, o que significa que você, como empresário, como empresária, como homem ou mulher de negócios, pode também ter seu negócio a nível internacional. Agora, não por ser uma plataforma digital de comércio eletrônico significa que você não tenha a possibilidade de conhecer espaços físicos da empresa, não atendendo um plano de expansão. A global intergo ela foi abrindo nestes nove anos escritórios representativos abertos ao público com diferentes finalidades e funções em diferentes pontos estratégicos também aí do, do nosso planeta olha só na Alemanha que foi onde nasceu o negócio e é um escritório para exclusivo para entrega de barras de ouro na Espanha em Barcelona que é a sede mundial do Conselho mundial de líderes a gente esteve aí faz apenas dois meses e estaremos voltando daqui a, a um mês em novembro no México, na cidade do México, aí um, um prédio sensacional no coração financeiro da cidade do México. Na Índia, que foi aberta ainda este ano. E anunciou que a próxima sede representativa vai ser na América do Sul, especificamente aí no, no Brasil. Agora, uma das coisas sensacionais que foi, no meu caso, amor à primeira vista, quando eu conheci este negócio, foi o fato de trabalhar com, com um produto como o ouro. Eu posso dizer para vocês. Vamos falar um pouco primeiro da minha experiência de trabalhar com ouro. Depois vou falar mais a respeito do produto. Então, da minha experiência, eu posso dizer para vocês que que é algo sensacional. Você não precisa explicar para alguém o que é o ouro. Você, quando trabalha com ouro, você simplesmente coloca uma barra de ouro assim na mão de uma pessoa, como que vocês estão vendo aqui na minha câmera. Pode pode procurar aí a minha câmera. Você vai ver essas barras de ouro quando você mostra isso para uma pessoa a pessoa logo entende o que é e as pessoas sentem uma atração natural por isso aqui porque o, o todo mundo sabe o que o ouro é o que é o ouro e todo mundo gosta de ter ouro e além disso é um produto que é, impõe respeito você como empresário quando você chega a apresentar e a falar de negócios com outro empresário por mais bem-sucedido por mais dinheiro que ele tenha, ele sempre vai vai te respeitar muito quando ele vê que você chega com isso aqui por quê? porque é um produto realmente nesse ponto é, é, é sensacional, não? Agora, além disso, é um produto que ele tem liquidez imediata. É, eu conheço muitas pessoas que por aí às vezes têm investimento em bens imóveis e no momento de vender fica difícil porque ou você tem que vender muito barato ou tem que esperar um tempo. O ouro é dinheiro na mão em qualquer parte do mundo. Você tem ouro ou você tem dinheiro. Você precisou de dinheiro para pagar uma conta? Isso aqui você troca por dinheiro em qualquer parte do planeta. E a Global Intergold não somente trabalha com barras de ouro das principais refinarias produtoras a nível mundial, como a eos por exemplo, que eu vou pegar uma barrinha na, na minha mão, pode ver aqui uma barra de 50 gramas, senão que também a Global Intergold, ela trabalha com a marca própria, que é essa barra que vocês veem aí na mãozinha na imagem, que é essa barra que eu tenho aqui na minha mão. E essas barras da marca Global Intergold, elas são certificadas pela LBMA, você pode pesquisar o que é isso, e pela DMCC, são os principais órgãos internacionais que regulam os estándares de qualidade e das normas internacionais para a comercialização do ouro. Agora, o pior que pode acontecer nesse negócio é você ficar com estoque de produto na sua casa. Veja só, pessoal, vamos partir dessa base, ok? Agora, o que oferece a Global Intergold? Além da possibilidade de você ter barras de ouro e comprar, como qualquer compra tradicional, o primeiro ponto a esclarecer aqui é: que não é obrigatório você fazer o um marketing para comprar os produtos da Global Intergold. Eu tenho clientes que simplesmente compram barrinhas de ouro como uma forma de poupança, como uma forma, em vez de ter o dinheiro eh, no banco, como uma forma de investimento, ter aí uma, uma parte do seu dinheiro em ouro. Agora, também para aquelas pessoas que são visionárias, que gostam de fazer negócios e ganhar dinheiro, a Global Intergold ela disponibiliza uma plataforma com ferramentas, com um sistema de negócios que você pode, através dessa plataforma, construir. O seu próprio negócio com o produto e as ferramentas e o suporte da Global Intergold. Agora, a pergunta é como você pode construir o seu negócio com a Global Intergold? Eu vou explicar aqui que na plataforma tem dois sistemas de negócios, e no final dessa apresentação eu vou mostrar para vocês uma estratégia para vocês ganharem mais de 60 mil reais com uma equipe de apenas 39 pessoas, isto para as pessoas que gostam de Fazer equipe, de, de fazer o um negócio, que é o que eu vou explicar agora, e usando os dois sistemas. No caso, uma estratégia que combina os dois produtos. Agora, eu vou falar primeiro de cada um deles, explicar e vou focar mais nos números, ok? Eu não vou entrar tanto em detalhes técnicos, eu vou explicar para vocês os números, porque eu acho que vocês o que querem saber aqui, é, além de conhecer um pouco da empresa, é saber: bom, Oscar, ok, quanto eu vou investir, o que eu vou fazer e quanto eu vou ganhar. E disso a gente vai falar agora a continuação. Vamos falar primeiro do Plano Gold Set, que é um plano para a compra de barras de ouro. Através do Plano Gold 7, você pode comprar barras de ouro com descontos e, em vez de pagar com dinheiro, pagar com pontos gerados pela recomendação de novos clientes. E depois temos também a possibilidade, e isso aqui é mais voltado para um perfil de pessoas investidoras que gostam de colocar um dinheiro para render. Temos o Programa Fractal, que é. Um plano de investimento aquelas pessoas que gostam de colocar ali o dinheiro para render. A Global Intergold disponibiliza a possibilidade de você se tornar sócio ou coproprietário da maior plataforma de compra e venda de barras de ouro do mundo. Então, vou explicar depois como funciona isso. Para aquelas pessoas que gostam de indicar amigos, de compartilhar o que é bom, a Global Intergold disponibiliza um plano chamado Fractal, que eu vou falar em números como você pode ganhar dinheiro ali também. Agora, vamos explicar primeiro o plano Gold 7. Sem entrar em detalhes técnicos, falando mais de números. Assim que preste muita atenção, porque isso aqui é sensacional quando você entende o simples que é você ganhar dinheiro e como você pode ganhar rápido, aqui fazendo um trabalho mínimo, ok? De compra de ouro. Vamos lá. Para iniciar seu negócio no plano Gold 7 você vai iniciar com um valor de 450 euros. Hoje dá a, a, em torno a 2.300 um reais aproximadamente, dependendo da cotação do euro no momento, ok? Então são 450 euros. Que você, com isso, já vai iniciar a sua compra. Como eu expliquei para vocês, vocês estão comprando no plano Gold 7 um conjunto de barras de ouro. Só que, em vez de pagar tudo à vista, você vai dar isso como entrada. E o restante, em vez de pagar em parcelas, por exemplo, como num consórcio, você vai pagar com pontos gerados com o seu trabalho de indicar pessoas. Então, quando você faz essa compra de 450 euros, a empresa já habilita a plataforma, as ferramentas, e você vai visualizar no seu, na sua plataforma uma matriz como a que você vê aqui na esquerda. É uma tabela. Quando você inicia seu negócio, você faz seu pagamento, você vai aparecer aí, seu pedido vai ser colocado numa matriz como essa. O seu objetivo, qual é? É preencher essa matriz com o trabalho de indicação de pessoas. E aí você vai me perguntar: "OK, e quantas pessoas eu preciso indicar para preencher a minha matriz?" Você vai fazer um trabalho aí e vai indicar de 12 a 14 pessoas, dependendo como você inicia aqui, no máximo são 14 pessoas para preencher essa matriz e, e não é um trabalho que você tem que fazer sozinho. Eu vou explicar uma estratégia que a gente usa e aí você depois define como você quer fazer. Se você quer sair sozinho e trazer 12 pessoas, sensacional. Agora, você pode fazer, por exemplo, aquele trabalho de trazer três e duplicar a ideia, que é o mais simples, é o conceito do network marketing duplicar uma ideia que é boa. Você vai trazer três amigos e, no momento que cada um deles indicar três, você já preencheu a tabela, você já ganhou, no caso, 3.600 pontos. Para quê? Para completar a sua compra. Cada ponto vale um euro. Então, o seu ganho foi de 3.600 euros. Quando você recebe esses pontos do valor total, a empresa desconta um 15% que vai para um bônus residual, que eu vou explicar no final. Um ganho residual, que é o melhor do negócio, eu vou explicar no final. E vai descontar 450 euros para você reentrar em outra tabela. Ou seja, que você nunca mais vai tirar dinheiro do seu bolso para colocar no negócio. Ou seja, esse pagamento é feito uma só vez. Eu fiz esse pagamento, foi dia. 8 de maio de 2014 foi a única vez que eu tirei dinheiro no meu bolso para colocar na plataforma. Depois, claro, a gente faz uma recompra. Tem uma recompra, só que a visão deles foi fazer a recompra de uma forma automática quando você já gerou ganhos. Que muitas vezes a dificuldade de reter uma rede é aquela questão da pessoa sem ganhar ter que pagar todo mês. Aqui você não tem que pagar todo mês, você faz sua compra uma só vez na sua vida. Depois, com os ganhos, você vai descontando. Agora, para resumir. O plano Gold Set. Você inicia com 450 euros, indica três amigos, cada um deles indicou três. Você gerou um ganho livre de 2.610 euros, são mais de 10 mil reais. Hoje quase 11 mil reais que você vai estar gerando de ganhos por preencher essa tabela com apenas 12 pessoas, três trazendo três. Assim de simples. Agora vamos falar de alguns pontos aqui interessantes. E vantagens competitivas únicas e exclusivas do nosso plano. Primeiro, que teu investimento saia uma só vez do seu bolso. Segunda, que você não tem um limite de tempo para preencher essa tabela. Você pode fazer isso em cinco dias como pode fazer em seis meses. Ninguém vai pressionar você para você fazer isso em, em, em determinado tempo. Não há esse, essa pressão de cada 30 dias ter que fazer. Terceiro ponto destacado aqui, seu pagamento é uma só vez. Quarto ponto destacado: você não precisa preencher toda a tabela para receber esse, esse ganho. Por exemplo, você trouxe três amigos, aí um deles trouxe três, você preencheu uma sessão. Aconteceu que você foi para a base e preencheu uma sessão, você já recebe 1.200 pontos, descontando aquele 15%. E na compra e venda do ouro, você vai receber livre em ganho mais ou menos uns 900 euros. Ou seja, você vai. Dobrar seus 450 euros vai ganhar mais de 4 mil reais com apenas seis pessoas de equipe. Pessoal, é isso aí. Ou seja, é simples desse jeito. Quantas vezes você pode fazer isso? Todas as vezes que você quiser. Todas as que você quiser. Você pode fechar isso em uma semana. Pode acontecer, como no meu caso, cheguei a fechar seis ciclos em um dia. Não é o normal, obviamente, isso não é normal, mas acontece. Se você traz um grupo como eu, que trouxe um grupo de quase 300 pessoas em poucas horas, de um trabalho que a gente fez. O pessoal se organizou e fez o pagamento. A gente pode girar várias vezes aí no dia. Agora, se você fechar uma em 60 dias, ganhar 10 mil reais, não está não tá ruim. Em 30 dias, não está ruim. Você aí eh, define a velocidade de em quanto tempo você quer gerar os seus ganhos. Mas vamos lá, vamos continuar. Outro ponto interessante é que você vai passar para outra tabela. E como seguem os seus ganhos aqui para frente? Por exemplo, você pode continuar indicando pessoas para gerar ganhos mais rápidos ou. Você eh, ajuda as três pessoas que você indicou direto quando elas fecham o ciclo, elas vão pelo sistema Siga-me cair na sua tabela, porque sempre a gente vai para a tabela do patrocinador. Então, nesse sistema, as pessoas vão te seguir, do mesmo jeito que as pessoas que eles indicaram vão seguir eles, e você pode entrar naquela sequência que chama-se o ciclo automático. Por quê? Porque tem pessoas da sua equipe fechando. Claro, isso é depender de outras pessoas. Se você não quer depender de outras pessoas, não tem problema, você pode continuar indicando, fazendo novas linhas, abrindo novas equipes e ganhando dinheiro rápido. Ou seja, aqui você escolhe como você fazer aí o seu negócio. A nossa estratégia assim para começar, o que a gente indica é três trazendo três e duplicar a ideia. Depois você pode trazer três mais, quatro, o que você quiser, tá? Vamos lá, essa é uma das formas de ganho. A outra forma de ganho é o plano fractal. Para vocês entenderem aqui um pouco mais, no ano 2017, a Global Intergold emitiu títulos e esses títulos são notas conversíveis em ações. Em dezembro de 2020, ou seja, em 14 meses, elas vão virar ações e pessoas que compraram os títulos da Global Intergold vão ser acionistas da empresa. Quais são as seguranças de fazer a compra desses títulos? Bom, primeiro, uma das coisas que eu gosto muito desse, desse negócio é que os dois produtos, tanto o ouro como os títulos, são produtos que têm eh, um controle muito estrito e ainda mais na Europa. São produtos 100% financeiros. Então, eh, na Europa a emissão de títulos é regulada por órgãos do governo. Quando você faz a compra, recebe os títulos, eh, os certificados dos seus títulos na sua casa física. O documento você vai receber aí no seu endereço. E esses títulos também têm o um amparo de um depositário, tem um código internacional de identificação de títulos, que é o que dá validez a nível mundial para a empresa comercializar esses títulos e você comprar aí com total garantia. Agora, quais são os benefícios para investir nesses títulos? E eu digo aqui, aqui temos dois grupos de benefícios ou ganhos. Por um lado, ganhos passivos sem fazer nada, só por investir, que eu vou explicar o que é. E, por outro lado, ganhos rápidos, que é para aquelas pessoas que gostam de fazer e reivindicar pessoas. Isso é sensacional, pessoal. Se o que vocês já viram até agora foi bom, o que vocês vão ver agora é, é sensacional. Vamos lá. Ganhos passivos. Primeiro, um 12% ao ano em títulos. Isso, no caso, é, é você comprou 100 títulos, vai ter 112 o ano que vem. Um 6% ao ano em ouro também. Já esses dois... Você pode ver que isso, considerando que os títulos são em euros e que os títulos também valorizam, pode acreditar que isso é melhor que qualquer produto financeiro de baixo risco. Aqui é algo sensacional. Claro, falamos de produtos reais e sustentáveis, não coisas extraordinárias e galácticas que duram seis meses. Falamos de negócios sérios, de negócios, obviamente, dentro da estrutura formal e de legalidade que tem que ter um negócio. E mais que tem a ver com produto financeiro. E o interessante aqui é a valorização. A valorização, o que é? É você comprar títulos que hoje valem 35 euros e que amanhã possam valer 50, 80, 100, 200. Eu coloco o exemplo da Amazon, que é uma empresa internacional, que, para você ter uma ideia, os títulos da Amazon no ano 2007 valiam 10 dólares, hoje cada título vale mais de 1.900. Ou seja, que uma pessoa que no 2007 investiu 2 mil dólares, hoje tem um patrimônio de quase 400 mil dólares. Para vocês terem um exemplo mais próximo aí, eh, tem uma empresa brasileira muito conhecida, eu uso como exemplo porque vocês conhecem com certeza, que é a Magazine Luiza, teve pessoas que investiu 6 mil reais e hoje tem capital de 2 milhões por eh, acreditar e arriscar nesse tipo de produto financeiro. Agora eu quero ser muito claro, eh, aqui ninguém pode garantir para você que você vai investir eh, 10 e vai tirar 100. Isso pode acontecer que você invista 10 e tire 200, como invista 10 e tire 50, como invista 10 e tire os mesmos 10 ou menos. Isto é renda variável, ok? A minha visão, e isso é uma opinião pessoal, é que esses títulos ainda como mínimo, como mínimo vão triplicar o seu valor. Mas essa é só a minha visão por quê porque é uma empresa que ela já está consolidada não é um startup não é um risco nessa nessa nesse aspecto é uma empresa que já está com um plano de expansão para os próximos dez anos então é uma empresa que tem uma estrutura de 10 e uma projeção para muitos anos e é uma empresa que está comercializando um produto que é de interesse internacional e que o interesse cada vez aumenta mais com tecnologia com medicina com ciência o ouro cada vez vale mais e cada vez tem menos então minha visão é que isso vai valorizar e muito. Isso é para um investidor, para uma pessoa que quer somente investir e não fazer nada. Mas para aquela pessoa que é como nós, que gosta de ganhar dinheiro, que gosta de recuperar rápido o seu investimento, temos os ganhos de fractal, que são um bônus que você vai gerar por indicar pessoas. Esses bônus você recebe 50% em títulos, que é para aumentar seu capital e ter mais ganhos passivos, 50% em barras de ouro. Igual que no plano Gold 7, se você não quer as barras de ouro, você vende esse produto para a empresa, a empresa lhe oferece uma recompra e você recebe o dinheiro na sua conta bancária. Agora, vamos falar aqui dos pacotes de investimento. Isso sim, são, falamos não de compra, mas de investimento. Porque a gente vai é, comprar aí um pacote de títulos. A empresa estruturou pacotes. Você pode iniciar, por exemplo, com um pacote de 39.900 euros. Temos clientes que iniciam com esse valor. Porém, se você não tem esse valor, pode iniciar com 13.300. 6.300 é um pacote sensacional para a pessoa que quer fazer rede, que quer ganhar indicando pessoas. E tem pacotes depois de 3.300 e um pacote básico de 1.800 euros. De fato, você pode iniciar com mais, pode iniciar com menos. Porém, o que eu vou explicar agora é uma estratégia, como eu prometi para vocês, uma estratégia para você ganhar mais de 60 mil reais com uma equipe de apenas 39 pessoas. E para essa estratégia, eu vou pegar aquele padrão de duplicação de três, trazendo três, e vou pegar o pacote básico de investimento, o de 1.800 euros. Ou seja, qualquer pacote maior, os ganhos são maiores. A gente gravou uns vídeos explicando tecnicamente, já para a equipe, como treinamento, como funciona o plano fractal. E ali você pode ver exemplos para ganhar com poucas pessoas, com, com apenas três, quatro, seis pessoas, ganhos acima de 150. 180 mil reais, mas depois você pode pedir para a pessoa que te convidou ver esses vídeos e ter uma, uma informação a mais. Não vou falar de informação técnica, vou falar de números e vou explicar essa estratégia. E a estratégia é um padrão simples de duplicação, três trazendo três. E o primeiro passo seria você iniciar seu negócio. Com quanto eu estou aconselhando iniciar um negócio? Inicie seu negócio mínimo com 2.250 euros, Por quê? estamos falando aqui de um pacote de 1.800 do plano fractal. E 450 euros da compra de barras de ouro, ou seja, você já está com esse valor. Veja só o benefício, você está iniciando sua poupança em ouro, você está comprando títulos que vão ser ações de uma empresa europeia e você está abrindo sua plataforma internacional de negócios. que faz a maioria das pessoas, as pessoas estamos programadas e treinadas para gastar e não para investir. A maioria dos negócios por aí te ensina a gastar, a consumir, a comprar. A gente aqui te ensina a investir de forma inteligente e a ganhar dinheiro. Então, veja só, o primeiro diferencial aí interessante dessa, dessa estratégia, desse negócio. Segundo passo, qual seria, uma vez que você iniciou com 2.250 euros? Segundo passo, comece a estratégia, comece a compartilhar. Faça seus primeiros três clientes diretos, indicados por você. Quando você faz isso, dentro do nosso sistema, como eu disse, isto não é da empresa, é estratégia de equipe. Dentro do nosso sistema, você vai receber um reconhecimento como executivo e você vai gerar os primeiros 750 euros em ganhos, com apenas três pessoas que façam o mesmo investimento que você. Qual é o seguinte passo? Indicar, ajudar a que cada um deles vire executivo como você, ou seja, cada um deles tenha três. Quando você faz essa estratégia, olha o que acontece. Olha os seus ganhos. Você vai ganhar mais de 8 mil euros, 8 mil euros, 5 mil, 435 euros do bônus de fractal e 2.610 de fechar um ciclo completo com 12 pessoas. E você virou executivo ouro do nosso sistema. E você vai ajudar esses três aí, já viraram cada um deles executivo. Qual é a próxima, o próximo patamar, ou a próxima, o seu próximo objetivo? É ajudar seus três amigos que já são, já são executivos, a que eles virem executivo ouro. Ou seja, que cada um deles Duplique os três que eles trouxeram. Quando você faz isso, você vai ter três pessoas na primeira geração, 27 pessoas. Desculpa. Nove pessoas na segunda geração, 27 pessoas na terceira geração. No total, uma equipe de 39 pessoas. Você gerou ganhos por mais de 14 mil euros. Aqui tem ganhos de liderança que eu não expliquei ainda, mas estão contemplados. Não estão contemplados aqui. Agora vamos falar disso. E. Você distribuiu na sua equipe aí mais de 30.885 euros em ganhos. E o que é melhor, pessoal? Vocês habilitaram o bônus residual de ganhos de toda a sua equipe sem limite de profundidade. Isso acontece num plano chamado plano de liderança. Além de você ser reconhecido com esse lindo relógio, você vai começar a participar do plano de carreira, que são 15 patamares ou 15 hierarquias dentro da empresa. A empresa não chama prata, ouro, bronze, eles chamam nível 1, 2, 3 e assim vai para cima. Fica simples de entender, você sabe que o 10 é mais que o 8, que o 9 é mais que o 6, e assim a gente não fica gerando nenhum tipo de confusão aí com, a, com as qualificações. Mas veja só, você, quando fez essa estratégia 3, trazendo 3, trazendo 3, dentro desse pacote que eu te expliquei, você virou nível 1 do plano de carreira. Nesse momento você vai começar a receber ganhos. De todas as compras que aconteçam no fractal, você vai gerar ganhos de todas as pessoas que na sua equipe estão gerando ganhos dentro do plano fractal. Você vai gerar ganhos dos seus líderes qualificados quando eles comprem ouro com os seus ganhos, quando as pessoas fechem ciclos no gold set e quando as pessoas é, comprem ouro e paguem à vista de forma tradicional. Como são gerados esses ganhos? Da seguinte forma, veja só. As unidades de liderança, elas são acumulativas. Quando você chega a líder, você vai começar a receber algo chamado unidades de liderança. E elas são acumulativas. Ou seja, que quando você acumula 100, você passa para o nível 2. 250 ao nível 3. Você pode ver aqui nessa tabelinha aqui do meio, como você vai subir. Quantas unidades você precisa acumular para subir no plano de carreira. Então, vamos supor que você é líder nível 1. Eu vou explicar como é gerada essa unidade de liderança. Quando você é líder nível 1, por cada compra de ouro, cada compra de ações, você recebe unidades de liderança. Como é calculada a unidade? É o valor da compra dividido uma constante de 500. Então vamos pôr um exemplo. Vamos supor que você é nível 1, aí uma pessoa da sua equipe compra um contrato de 1.800, sem importar da onde ela vem, sem importar o limite na profundidade, porque não tem. Então a matemática seria: se entrou uma pessoa com 1.800 euros na sua rede, você vai ganhar como líder nível 1. 1.800 dividido por 500, isso vai dar 3,6 unidades de liderança. No nível 1, a conta seria 3,6 vezes 15, que é o que a empresa paga segundo a tabela. Você vai ver aqui na direita quanto a empresa te paga por unidade de liderança em cada nível. Então, seu ganho como líder 1 seria 54 euros por cada pessoa na sua equipe que faça uma compra de 1.800, já seja uma compra de ouro ou uma compra de... Títulos num contrato básico de investimento. Agora, vamos supor que você acumulou mil unidades, chegou ao nível 5. No nível 5, a empresa já não te paga 15 euros, mas te paga 35 euros por cada unidade. Então, um exemplo mesmo seria se a compra foi de 1.800, é 1.800 dividido por 500, isso dá 3,6. 3,6 vezes 35 euros, você ganhou 126 euros, mais de 600 reais. Por cada pagamento de 1.800 na sua rede. Imagina se tem 10 pagamentos por dia. Uma pessoa nível 5 pode já ser com 500, 600 pessoas de equipe. Temos líderes que já são nível 5. De 500 pessoas, será que podem sair 10 pagamentos por dia? Isso é surreal, pessoal. É sensacional. Agora, como é sustentável esse plano sem limite na profundidade? É porque você, no caso, quando você tem um líder no seu downline, online, você vai receber o diferencial entre o ganho dele e o seu ganho. Isso é o que dá sustentabilidade e te permite ganhar de toda a sua rede sem limite de profundidade. O negócio paga de baixo para cima. Agora, como você vai fazer saque dos seus ganhos? Transferência bancária, uma forma de você receber aí na sua conta bancária. Tudo que você recebe, recebe em ouro. Então, se você não quer o ouro, revende o ouro para a empresa. A empresa deposita os euros na sua conta. Em, em carteira de Bitcoin, que também isso facilita muito. Porque é muito rápido, você solicita hoje, máximo amanhã e está na sua conta. A empresa solicita 72 horas, porém, todas as transferências que a gente pede é feito em 3, 4, 5 horas, máximo. Em barras de ouro físico, eu sempre aconselho as pessoas não venderem todo o ouro, ouro, terem algo de ouro também aí guardado. Ou um voucher, que é um cupom para ativação de outras pessoas. E, bom, depois também tem aquela questão da premiação, que a maioria das empresas tem, não vou entrar em detalhes nisso, já vou ir finalizando aqui. A nossa apresentação. Como ter sucesso na Global Intergoja? Isso é importante. É que não é questão de inventar a roda, pessoal. É simplesmente pegar a informação e aplicar no negócio, fazer apresentações todo dia, aproveitar todas as conferências online para aprender, seguir as nossas ferramentas e suporte, os eventos, participar. Agora temos a convenção em Barcelona, dia 26 e 27. São eventos que realmente levam a sua visão do negócio a outro nível. Você realmente aí entende a grandeza desse negócio, conhece os diretivos, pessoas que já estão há muitos anos. Isso também fortalece a sua confiança e, e você recebe informação para fazer um negócio de, de forma profissional. Então, já para finalizar, por que Global Intergold? Falamos de uma empresa com nove anos de experiência no mercado, não é um, um negócio que, que nasceu ontem. Você isso pode pesquisar. Se não acredita, procura o meu nome aí no Facebook, puxa vários anos para trás. A gente já há vários anos Há mais de cinco anos compartilha essa informação, você pode ver aí. Se não, pode também eh, pesquisar aí com outros líderes que estão há anos compartilhando essa, essa informação, este projeto. O produto é um produto sensacional, é ouro, não precisa explicar o que é. Tem um sistema, como vocês podem ver, que dá para ganhar dinheiro ao mesmo tempo que é sustentável, que a empresa também ganha, isso é importante. Não somente você ganha agora, mas pode construir uma renda residual Aqui não tem autoconsumo, não tem qualificação mensal, teu pagamento é único e nós temos uma metodologia de trabalho que realmente funciona. Então, se você gostou dessa informação, fale com a pessoa que te convidou, peça para ele o um link para gerar o seu cadastro, formalize a sua compra, já inicie, ative seu sua compra tanto no plano Gold 7 como no plano Fractal, faça uma reunião com o seu patrocinador para estabelecer um plano agressivo de 90 dias e conecte 100% ao nosso sistema. Para se tornar um verdadeiro empresário ou uma empresária do ouro. Então, vamos ir finalizando por aqui a nossa apresentação.